Você já ouviu falar sobre esse produto mágico que promete transformar a sua moto em uma verdadeira joia? Fique comigo nesse vídeo que eu vou apresentar para vocês como deixar a sua moto novinha em folha. Para ficar por dentro de tudo que rola no mundo automotivo, siga a Strike Details. Um apaixonado por velocidade com o coração acelerado acaba de adquirir essa linda máquina e após uma jornada de 300 km direto da capital, ele chegou a Strike, o lar perfeito para uma moto que precisa de muitos cuidados. Cada detalhe, cada parafuso, cada curva dessa máquina foi minuciosamente analisado e cuidado. Tudo isso para garantir que essa CBR não fosse apenas uma moto, mas sim uma extensão dessa paixão do piloto. Uma joia sobre duas rodas merecia um tratamento digno de rainha e foi isso que ela teve na Strike Estética Automotiva. E o produto sensacional que utilizamos para manter a beleza do motor dessa moto, evitando a corrosão e o desbotamento, foi o verniz de motor. Ele é a cereja do bolo para quem busca o melhor para a sua moto. Parte 2, vamos revelar os detalhes sobre como deixar a transmissão da sua moto impecável. E aí, curtiu esse resultado? Deixe nos comentários a sua opinião.